Então, isso significa que desde cedo eu trabalho com e-commerce, né? Então, foram pelo menos 6 anos da minha carreira só focados em ROI, em venda e resultados imediatos. Depois que teve um turn na minha vida, eu comecei a trabalhar com marcas mesmo, com campanhas de awareness, e isso foi muito bom, porque eu trouxe muito do aprendizado que eu tive dentro de performance, né? Então, quando você traz campanhas de eficácia direta, de vendas, você acaba aprendendo muito sobre tentativa e erro, sobre qualificações de resultado imediato. Eu consegui aplicar isso para grandes marcas, né? Então, cheguei a ser head de digital da Riachuelo e depois, há 2 anos atrás, eu fui convidado para ser diretor executivo da Ciro e atender as marcas que aqui estão. Eu dividi minha apresentação em 2 partes, tá? Então hoje a gente vai falar a primeira parte sobre o mercado de digital, vou fazer um apanhado sobre todas as redes sociais, tá? Queria até fazer algumas perguntas para vocês. E em segundo lugar, eu trouxe algumas tendências para 2019, muita coisa do que pode acontecer, tem 50% de chance de dar certo, 50% de chance de dar errado, mas são tendências, tá? Então são coisas que vale a pena vocês aplicarem, vale a pena vocês tentarem no negócio de vocês. E caso alguma coisa vocês queiram conversar depois, a gente vai falando ponto a ponto. Primeiro de tudo, eu acho que é importante a gente estabelecer uma linha guia, né? Então, como que está hoje o panorama das redes sociais no país? Hoje a gente está falando de 130 milhões de usuários únicos ativos no Facebook, tá? É a nossa maior rede social, sem dúvida. A gente tem uma brincadeira nos bastidores que todo mundo que tem acesso à internet tem Facebook. E o oposto também, tá? A gente tem histórias bonitas aí de pessoas que, né, que compram um celular e acham Facebook internet. Tá? Você tem aplicativo do Facebook, tem internet. Então hoje o Facebook ele representa essa parcela de pessoas que têm acesso à internet. Isso para vocês, e quando você vai fazer uma campanha, um plano mais apurado de redes sociais, é importante você entender que se você quiser alcance de marca, se você quer penetração ou chegar em e-mails, Facebook é a primeira maneira a se pensar, tá? É a rede onde, se existe alguém que tem internet, vai estar no Facebook. Rico, mas eu não sei se ela usa muito, se ela usa pouco, isso é independente, a pessoa vai ter Facebook, tá? Segunda rede, a queridinha do ano, que é o Instagram, né? Hoje ela apresenta 50 milhões de usuários ativos no Brasil, tá? É um pouco menos da metade do Facebook, e tende a quase igualar esse número para 2019. Isso são pesquisas que já estão saindo, que os usuários estão tendendo a gostar mais do Instagram, a plataforma está mais intuitiva e vale a pena apostar nessa ferramenta, porque realmente quando você fala de público AB, a penetração é de quase 100% dos usuários dentro do Instagram. Tá? LinkedIn, tá? Que tem 30 milhões aí, eu não acredito. Tá? Porque tem uma outra pesquisa em cima dessa, que somente desses 30 milhões, 16 são usuários ativos. Então, o que as redes sociais fazem? Elas dão as bordadas no número, né? Então, eles colocam ali 30 milhões de usuários únicos ativos para dar uma valorizada, mas são 16 que realmente usam. O que é realmente usa, Henrique? Pelo menos loga na ferramenta uma vez por semana. Tá? Isso é muito importante. Quando a gente fala de divulgação, de mídia digital, a gente não pode pegar os números absolutos. A gente tem que pensar em pessoas que usam mídias sociais frequentemente. Afinal, em algum momento a gente vai querer anunciar, a gente vai querer falar com aquele público, a gente está falando de inventário. Tá? E 98 milhões de brasileiros que acessam o YouTube pelo menos uma vez por mês. O YouTube ele vem muito na cola do Facebook, geralmente quando a gente vai fazer campanhas na agência, onde a gente precisa de trabalhos de awareness, né? Então, ou seja, chegar no maior número de pessoas possíveis, você sempre usa essas duas cabeças, então é Facebook e YouTube. Ele complica um pouco porque o custo de produção não é fácil para qualquer anunciante. A gente está falando de produzir vídeo e, poxa, não é fácil, porque às vezes eu não tenho budget para fazer vídeo. E o Facebook, pô, um cold start tipo, ali você consegue funcionar, né? Mas vale a pena, gente. Eu acho que é uma ferramenta que ela gera reforço de marca, né? Então quando você está falando com o usuário no Facebook, você pode estar falando com esse mesmo usuário no YouTube. A forma como você aborda ele é uma forma mais precisa. Então você está falando em áudio, vídeo, né? O formato de anúncio do YouTube ele facilita muito a comunicação, porque ele tem aqueles 5 segundos que a gente como usuário não gosta, mas como marca a gente adora. Então esses 5 segundos ele acaba captando e você consegue passar a mensagem com mais certeza. Em
enquanto, no, por exemplo, no Facebook, o fio é contabilizado por 3 segundos, né? Então, nem sempre as pessoas veem a marca, às vezes a assinatura da marca está depois desses 3 segundos, e no YouTube você ainda consegue fazer uma estratégia de bumper ads, por exemplo, que são aqueles vídeos curtos de 5, você não incomoda ninguém. Aqui eu trouxe uma reflexão para vocês, tá? É, para a gente que é de comunicação, às vezes é difícil pensar assim, mas a gente está falando aí que os brasileiros gastam 9 horas diárias na web, 3 dessas horas em redes sociais. Só que a gente está falando o quê? Que 120 milhões de brasileiros, ou seja, 57% da população, utiliza redes sociais via celular. Tá? É, ou seja, o computador acabou. Só nós, profissionais de comunicação, que ainda usamos o computador todo dia, o dia inteiro. Tá? É, às vezes você está provando uma peça, está fazendo uma estratégia, você está pensando na pessoa que vai ver teu site no computador. Ninguém vai ver teu site no computador, as pessoas usam tudo pelo celular. Tá? Então, essa é uma reflexão importante. Quando vocês forem fazer uma estratégia de campanha de comunicação de digital, sempre pensem como aquilo vai ser visto no celular. Tá? É, hoje o Facebook está testando novos formatos, então vocês já devem estar vendo aqueles posts que são verticais. São posts mais compridos, que cobrem o celular inteiro. Por quê? Porque é mobile first. Né? Você tem que começar a estratégia de campanha pelo celular. Então isso aqui eu queria passar para vocês, porque é muito importante. Às vezes a gente esquece. É meio óbvio, mas às vezes a gente esquece. Né? Então você vai fazer uma campanha, você está lá provando ela pelo computador, está achando que o seu site lindo no computador, mas você esquece que ele tem que estar bom mesmo, né, no mobile. Aqui eu trouxe algumas curiosidades de cada rede social, uma retrospectiva, né, de coisas boas que aconteceram no ano e algumas novidades. Né. Então, Facebook, a gente está falando do crescimento das interações em grupo. Então, aqui é engraçado a gente falar isso, porque é o seguinte, o Facebook ele cresceu muito. Então, assim, a gente tem todo mundo lá dentro. O que é todo mundo? É todo mundo mesmo. Então a gente tem famílias, amigos, a gente tem o pessoal do trabalho, a gente tem o pessoal do outro trabalho, aí a gente tem o pessoal do outro trabalho ainda, então você já não quer mais falar com ninguém, porque tudo que você posta, o que acontece? As pessoas lá já não tem mais um grupo homogêneo de conversa. Então a questão das criações desses grupos foram facilitando vocês terem conversas específicas. Então você via muito esse ano grupos de música, aí o pessoal que curte música. Grupo de futebol, que o pessoal curte futebol. Por quê? Porque você quer conversar com nichos específicos da sua comunicação, né? Então, essa foi uma questão que os usuários começaram a criar e que foi uma tendência para 2018. A intensificação do uso de chatbots. Então, cada vez mais os chatbots estão vindo aí com força. O que significa isso, né? Significa a automatização da conversa via Messenger. Né? Então, hoje você consegue instalar bots ali que conseguem falar com os usuários e, às vezes, até se passar por pessoas. Não perfeitamente, mas ainda consegue enganar um pouco. E isso para vocês, empresas, é muito importante. Por quê? Porque reduz custo. Né? E é um custo muito chato. Assim. Eu tenho na minha agência hoje uma área de saque. E a gente sabe o quanto é custoso trabalhar o saque. E o bot hoje ele é 24/7. Né? Ele está lá no final de semana, ele está lá à noite. Ele está trabalhando lá 100% para você. Então, vale a pena, se alguém tiver a oportunidade de começar a estudar um pouco de chatbot. Eles estão evoluindo, o Facebook apresentou semana passada umas evoluções bem legais. Então, você consegue já interagir com ele, ele já consegue entender semânticas, né? Que a gente tem muita dificuldade com a língua portuguesa, porque às vezes o usuário é irônico, e aí o bot vai lá e acredita nele, e aí dá uns BOs lá. Então, vale a pena se fazer esse teste de chatbot, que está vindo com tudo aí. 2018-2019. A inclusão de stories no Facebook. Isso aí é piada pronta, né? O Facebook gostou dos stories no Instagram, aí colocou stories no WhatsApp, agora colocou no Facebook também. Eu já fiz alguns testes de entrega de anúncios com alguns anunciantes que a gente tem na Silo. É pouco o uso de stories no Facebook. Os anúncios acabam não entregando com eficácia e só comprova que as pessoas usam pouco. Né? Então, para vocês, eu acho que vale mais a iniciativa de trabalhar esse formato, mas hoje ainda não tem uma eficácia comprovada. As novidades são o Facebook Marketplace e o Facebook Empregos. O Facebook Marketplace ele vem como uma grande loja, né? Então hoje você pode fazer compras e vender produtos diretamente para o Facebook. Né? Antigamente você já tinha essa possibilidade de montar um e-commerce lá dentro. Agora o e-commerce é o próprio Facebook, você só tem o seu produto. E o Facebook Empregos, que vem para
bater de frente aí com algumas opções de LinkedIn, né? O LinkedIn hoje tem a área de empregos muito forte e o Facebook está criando essa aba. Se eu acredito que vai funcionar, eu acredito que no mesmo ambiente é meio chato, né? Você está lá querendo falar da tua vida, de repente pula um emprego, não sei se vale a pena, mas eu acho que ele vai testar. Acredito eu que vire uma plataforma separada, então vire provavelmente um link separado do Facebook para gerar essas vagas, mas eu acho que ainda está muito consolidado dentro do LinkedIn esse tipo de comportamento. Para Instagram, surgimento do IGTV foi ansioso o dia que lançou, né? Acho que pelo menos 4 marcas da minha agência fizeram vídeos de lançamento, e nossa, agora está incrível, virou YouTube. Gente, foi só no dia, só. Não rolou mais nada depois, não. Audiência baixa, ninguém gosta de assistir, e eu acho que ninguém dos desenvolvedores pensaram que alguém ia ficar uma hora com o celular assim. Não rolou, né? Acho que essa é a verdade. Então, eles falaram bastante disso a semana passada no Facebook Summit também, sobre as novidades do IGTV, mas é importante a gente pensar pela ponta, né? Quando você conversa com os influenciadores que realmente produz conteúdo para as redes, e quem faz o usuário ficar lá, porque né, não é os anúncios que fazem os usuários ficarem lá, né, é o conteúdo. Os influenciadores se reclamam muito, falam que poxa, é um conteúdo muito extenso, eu não estou pronto para fazer conteúdo nesse formato. E se não tem gente boa falando, ninguém vai querer acessar. Então esse é o ciclo, né, o paradoxo que o IGTV entrou. Então ninguém quer produzir conteúdo, então não tem como anunciar, e aí fica essa volta. A interatividade para empresas. Então, a gente viu esse ano muitas soluções para empresas surgirem no Instagram. Então, a gente teve muito formato de anúncio novo. Então, a gente tinha post com link, carrossel, coisas que não tinham antes, era só publicação mesmo. Então, isso são novidades boas, né? Pelos testes que a gente fez internamente lá na Silo, a gente conseguiu conquistar bastante resultados positivos dentro desses formatos novos. Então fica também a dica para vocês, sempre vale inovar nos formatos de anúncio. Tá? Henrique, mas o post estático é o que mais funciona para a minha marca. Nem sempre, vale a pena testar, não chega em conclusões sem fazer os testes AB, testes ABC, ABCD. A gente já chegou a testes de 380 versões. Né? Então vale muito a pena vocês fazerem testes de performance para qualquer tipo de comunicação. E a mudança no algoritmo. Essa foi um pouco assustadora, porque a entrega do Instagram ela sempre foi 1 para 1. Né? Então, o que significa uma entrega 1 para 1? Tudo que você postava, quem te seguia via. E isso era felicidade, né? Porque o Facebook já não faz isso faz alguns anos. Né? Então, ele limita a entrega do seu conteúdo, você tem que pagar para entregar o conteúdo. E o Instagram ele tinha uma entrega 1 para 1 durante muito tempo. E no comecinho desse ano, eles revelam essa alteração no algoritmo, onde, eu vou colocar aspas porque não foi eu que falei, foi o Instagram que falou, que ele continua entregando 1 por 1, mas é por relevância agora. Então significa que o quê? Quem você mais curte, quem você mais compartilha, quem você mais comenta, tende a aparecer antes na sua timeline. Isso estragou, esse é o meu ponto de vista, se estragou uma coisa muito legal que o Instagram tinha, que era o fato de você acordar de manhã e só ter foto de manhã. Aí à tarde só tinha foto à tarde. Aí à noite só tinha foto à noite, não tem mais. Agora fica uma bagunça, se você curte muito uma pessoa, ela vai estar sempre lá no começo da timeline e as pessoas têm pouca convivência, vão ficar no final e você nunca vai ver. Então é esse que eu quero dizer com a mudança do algoritmo. Né? Isso para as marcas é positivo. Tá? Por quê? Porque quando você faz uma comunicação que atrai o seu usuário, que faz com que ele curta, que faz com que ele comenta, ele tende a melhorar a sua entrega orgânica. E o que você quer dizer com isso? Você quer dizer que quando você interage com as pessoas ali nas suas redes sociais, quando você posta um segundo conteúdo, um terceiro conteúdo, qual que é a tendência? A tendência é que ele vai ver porque vai ficar lá em cima na timeline dele. Tá? E o LinkedIn. Tá? LinkedIn ele foi uma das redes mais pedidas esse ano pelos meus clientes. Todos eles queriam, eu quero fazer LinkedIn, eu quero fazer LinkedIn. Eu acho legal. Assim, pô, muito bom. Mas tem só 16 milhões de usuários únicos ativos, né? E aí você pergunta pro cliente, mas você entra no LinkedIn? Aí ele fala, então, né? Eu queria anunciar lá, mas eu não entro muito não. Então, esse é o grande dilema do LinkedIn. Ele é uma ferramenta que ela é muito bonita de ver. Você olha as segmentações dele, você fala, nossa, que incrível.
O que eu quero dizer com segmentações, né? Hoje você consegue chegar no, nas empresas com mais de 500 pessoas, que tem pessoas certificadas em farmácia, que moram em São Paulo e comportamentos específicos. Então a segmentação dele é muito robusta. É a melhor segmentação que a gente tem hoje em redes sociais. Só que quando você bota a campanha para rodar, primeiro que ela fica caríssima e segundo que ela não entrega. Não entrega o quê? Você bota um saldo lá de 100 reais, ele não vai gastar nunca isso, né? Não acha pessoas com aquela sua segmentação. Então, o LinkedIn tem esse porém. É, gosto muito da ferramenta, mas tem que ter bala na agulha para entrar. Não é uma ferramenta barata, né? Então, até eu vou seguir o exemplo do novo formato de anúncio, que é o Lead Gen. Vocês já ouviram falar? Não. É um anúncio do LinkedIn que você clica e ele abre um formulário. Você já gera o lead na cara. Você não precisa mais de uma página para intermediar esse lead. Né? Isso é muito genial. Só que eu volto à pergunta, se alguém acessasse o LinkedIn, aí ia ser muito bom. Mas no momento ainda não tem essa sequência. Né? É, mas vale a pena também testar como rede social, forcem nas segmentações, mas também se preparem que o custo, por exemplo, o custo mínimo de um clique no LinkedIn é de R$8,80. Esse é o custo mínimo de um clique. Um clique, gente, eu estou falando uma conversão. Tá? Então você quer 10 cliques, você vai gastar R$80. Então, assim, é uma ferramenta cara, dificulta muito os formatos de anúncio. Né? Então hoje, Facebook, por exemplo, a gente tem 37 formatos de anúncio diferentes, contabilizando as variáveis. E aqui a gente tem 3. Então, assim, dá para testar fácil porque você vai ter 3 opções: Sponsor Ad, Banner e E-mail. Tá? Então, são essas 3 opções. Twitter. Twitter, eu acho que ele vem um pouco da cauda do LinkedIn, né? Então, é questão de poucos usuários. Mas a vantagem do Twitter pelo LinkedIn é que, mesmo tendo poucos usuários, são muito ativos. Certo? É, hoje, dos clientes que a gente tem na agência, é a rede social que mais permite a gente criar, inovar. Dá para ser divertido no Twitter, dá para ter uma linguagem mais coloquial, dá para você brincar com os seus fãs. Então, eu gosto que as marcas que a gente atende, elas tendem a deixar o Twitter na nossa mão. Assim. Fala, brinca aí no Twitter, posta o que vocês quiserem, brinca com os usuários. Então, a gente tem uma comunicação muito fã com o Banco 24 Horas, com o Singenta. Isso permite, porque o próprio usuário do Twitter ele já está esperando que a marca seja mais criativa. Então, vale a pena estar dentro do Twitter. O Twitter ainda tem uma entrega 1 para 1. Então, tudo que você postar vai aparecer para todo mundo que te segue. Só que ele tem um probleminha que é assim. Todas as métricas do Twitter são compráveis. O que significa isso? Se quiser seguidor, você compra. Se quiser curtir, você compra. Se quiser alcance, você compra. É, por exemplo, Instagram. Você não pode comprar seguidor. Legalmente, não. Você não pode comprar seguidor no Instagram. Existe um botão ali do Facebook falando assim, compre seguidores, certo? O Twitter, tudo você compra. Tá? Então, isso é bom para a gente como anunciante, mas assim, estraga um pouco a ferramenta, porque nada dali é orgânico, nada dali é tão real assim. Tá? E o YouTube, eu deixei ele para o final, é hoje a rede social que eu mais gosto de trabalhar. Ela permite realmente a gente trabalhar áudio, vídeo, ela tem variáveis muito interessantes. O fato como você controla e monitora o comportamento do seu usuário através do YouTube é uma das que mais dão insights para a gente de campanha. Né? Então, insights engraçados, mas a gente começa uma campanha, por exemplo, da Optimum Nutrition, que é uma marca de suplemento. E a gente coloca pessoas interessadas em fitness e tudo mais, e aí, obviamente, o YouTube vai procurando o cookie e ele começa a entregar para a gente que as pessoas estão, por exemplo, assistindo a mais... O Wesley Safadão foi assistir meu vídeo. Esse é o momento que meu vídeo é mais assistido. A gente começa a ter insights de negócio. Sabe? Então, o YouTube ele também te dá essa resposta de campanha. Né? Hoje você não consegue isso em outras redes sociais, que é monitorar as pessoas pelo comportamento delas. O YouTube lançou esse ano um grande concorrente dele mesmo, né? Que foi o YouTube Premium. Né? Com o YouTube Premium hoje você não tem mais possibilidade de ver anúncio. Porém, ele entra para concorrer diretamente, o que foi espantoso, com o Spotify e com o Netflix. Eu não imaginava que o YouTube ia correr para esse caminho. Sinceramente, eu esperava muito mais que o YouTube fosse bater de frente com o Facebook, né? São duas grandes, né? O YouTube se posicionar como rede social. E de repente ele lança uma rede onde você consegue ouvir músicas, criar playlists e tem um catálogo de filmes exclusivos. Fiquei um pouco chocado assim, né? Quando eu fiquei sabendo dessa notícia.
E aí, entre todas elas, você ainda não tem acesso a anúncios, né? Então, quem é YouTube Premium não vai mais assistir anúncios. Qual que foi o impacto disso para a publicidade? Ainda não tenho números, tá? Sendo bem sincero. Ela foi lançada no mês passado, a gente já está fazendo os testes de campanha para saber se desde o lançamento a gente teve alguma queda de inventário ou a gente está perdendo conversão. Até o momento não aconteceu, tá? Então, ainda não tenho essa resposta para vocês, mas a tendência é que, com aumentando os assinantes, a gente começa a perder um pouco de inventário na plataforma. Aqui falando um pouquinho de tendências para 2019, tá? Eu separei quatro tendenciazinhas que a gente fez junto com o meu time lá na agência. Então a gente fala um pouquinho de públicos especiais, a gente vai falar um pouquinho do caminho de Instagram e Facebook, LTV e modelos de atribuição. Instagram como rede primária. Isso eu acho que vocês já estão vendo acontecer. Não é uma tendência muito, muito errada, né? Mas assim, o Instagram hoje ele está crescendo, a gente está vendo os números dele aumentarem e a preferência tanto dos anunciantes quanto dos usuários. Então, na verdade, o Facebook ele perdeu muita força de acesso e o Instagram ele acaba se colocando ali como rede primária para público ABC. Tá? E por que eu falo público ABC? Porque, obviamente, o público CD sempre está muito mais presente dentro do Facebook. Facebook como rede de notícias. Esse aqui eu vou muito contra o próprio modelo de negócio do Facebook. Tá, o Facebook hoje ele quer alcance e frequência, ele quer chegar no maior número de usuários possíveis. E quando a gente fala que o Facebook como rede de notícias, é realmente a popularização de links no Facebook. Tá, então, é realmente você começar a comunicar sua empresa através de conteúdo. Então, é fortalecer o blog da empresa, é que realmente você produza conteúdo, porque a tendência é que o Facebook vire um grande jornal. Né, onde você entre lá e você consiga ter acesso às notícias, clicar para saber mais. Por quê? Porque toda a tua comunicação de família e amigos vão estar no Instagram. Tá? Então, vale muito a pena seguir essa tendência para testar as empresas de vocês. Públicos especiais. Até hoje, a gente segue uma linha de entrega de conteúdo através de públicos segmentados. Então, você quer pessoas interessadas em chocolate, aí você segmenta, nessa aqui é uma marca de chocolate, você segmenta pessoas interessadas em chocolate no Facebook, aí você vai lá no Google e segmenta pessoas interessadas em chocolate no Google, e assim por diante você faz a sua comunicação em pessoas interessadas em chocolate. Qual que é o futuro? Tá? É você trabalhar públicos especiais. Públicos especiais é o quê? Você faz uma campanha, por exemplo, de Google, com, né, comprar chocolate, gosto muito de chocolate, você compra todas as keywords ali, referentes a Google, joga todas elas para dentro de um site, uma landing page bonita, com receitas de chocolate. E aí você segmenta esse público, clusteriza ele e faz a entrega dos anúncios no Facebook, no YouTube, no Instagram, no LinkedIn. Então, o que eu estou falando aqui? Eu estou falando que antes você ia de cima para baixo. Então você trabalhava aqui interessado em chocolate e ia jogando tudo para vender. Agora você deixa um canal liso, então é um canal gerando tráfego e você fecha o público e depois impacta ele. Tá. Por que isso, Henrique? Porque a eficácia e o custo da sua comunicação é muito menor. Você vai ter 500 pessoas, 1000 pessoas, 2000 pessoas, ao invés de 5 trilhões de pessoas que são interessadas em chocolate. Tá? Então, isso aqui é um futuro que a gente já está usando na Cile. A gente já está fazendo isso muito fortemente, que é cookiar e taguear todos os usuários das nossas landing pages, para que a gente possa entregar anúncios relevantes. LTV ou Lifetime Value, né? Então, o que está acontecendo com os e-commerces hoje em dia? Eles estão perdendo ROI, né? As pessoas botam lá comprar TV LCD no Google, clicam lá nos grandes players, o clique está R$12 e nunca vai fechar a conta para nenhum anunciante, certo? Porque realmente você considerar o último clique, você sempre vai estar saindo no prejuízo. Como é que funciona a conta de Lifetime Value? É o seguinte, se eu vendi uma TV gastei R$200, vendi uma TV, pô, fechou no prejuízo. Mas esse usuário voltou para o meu site, comprou uma batedeira, depois comprou um liquidificador. Então, é você realmente monitorar pessoa por pessoa. Porque não é no primeiro clique que essa pessoa que comprou uma TV vai fechar a conta do seu ROI. Ela vai fechar a conta do seu ROI no final do ano. Então, quando ela continuar comprando com você, você vai bater no seu ROI. Muita gente que trabalha com performance está desesperado, porque realmente a conta que a gente fazia 4, 5 anos atrás não funciona mais.
É realmente uma conta de, poxa, no último eu gastei R$10 com Google e vendi 100. Nossa, eu tenho um ROI de 10. Já não funciona mais, o clique está mais caro do que nunca, todo mundo está querendo anunciar, a conta não fecha mais. E o modelo de atribuição, que é um pouco parecido com o LTV, né, que é como você vai atribuir as conversões das suas campanhas. Né. Antigamente você dava todo o mérito para o Google, então o Google era realmente o mérito maior da campanha, porque ele era o last click, né, o último clique até você comprar era vindo do Google. O modelo de atribuição é você dar, obviamente, atribuição, méritos, né, para os canais que te trazem o primeiro tráfego daquele usuário. Então, é imaginar que você tem um funil ali de consideração, onde você traz pessoas na boca do funil. Ah, eu quero conhecer mais sobre a TV. Ele clicou lá no Facebook no anúncio e no final, no último dia, ele colocou comprar TV LCD, clicou no Google. O mérito não é só do Google, o mérito também é desse player aí que trouxe, né, o Facebook, o Instagram, que trouxe a pessoa que estava querendo saber mais da TV. Ele também tem que ser compartilhado. Gente, eu acho que é isso. Vocês estão com dúvida alguma coisa? Quer conversar um pouquinho de redes sociais? Vamos ficar.